amar. Enquanto o pensamento dele tiver, nem querer outras mulheres, ele vai deixar lá. Enquanto ele tiver com o pensamento de cheirar cocaína, ele vai deixar lá. Enquanto ele tiver com o pensamento de prostituir, ele vai deixar lá. Mas quando ele disser, ah, de mim, que eu estou perdido no meio, aleluia, de um povo, aleluia, de impuros lábios. Essa causa não está perdida. Ele derrama uma unção, uma graça, uma autoridade. Ele tira toda a barreira. Olha aí que graça sobre a tua vida. Um renovo da graça, um peso de glória, um peso de glória. Vem na segunda. O espírito da morte que estava te atormentando pelas madrugadas, antes que tu não conseguia dormir, ele diz: eu quebro, eu arranco, eu tiro, eu desfaço e trago vida hoje, ó. Ei, o adversário quer tentar na embarcação, na tua casa, na tua vida, no teu ministério, mas quem está te protegendo é o Deus de Israel, é aquele que te guarda. Ei, ele está contigo dentro da embarcação. Honra ele, que ele vai te honrar. Obedece ele, que ele vai te abençoar. Aleluia. Você não vai morrer, a tempestade não vai te matar, a tempestade não vai te calar. Se você tem compromisso com ele, ele vai ter compromisso. Você que vai ver esse vídeo, tem compromisso com ele, tem compromisso com a palavra, obedeça a ele. Aleluia. Deus está te dando uma nova oportunidade hoje para voltar para a embarcação, porque ele está voltando e ele não quer te perder.